Que era festa e agora eu tudo que já morreu. Não pode pensar que esse é o meu fim. Não é o que Deus planejou. Mas você me trouxe aqui essa noite muito mais do que para cantar uma canção.
Deus me trouxe aqui essa noite para dizer que você não pode desistir. Você não pode parar. Você não pode entregar os pontos. Você não pode largar a mão do arado. Você não pode largar e deixar aquilo que Deus confiou nas tuas mãos. Ele entregou a você, porque ninguém pode fazer como você faz, querido. É um jeito peculiar, cada ser humano tem um jeito. E se Deus colocou nas suas mãos, é porque daria certo nas suas mãos. E por isso você não pode entregar. Se você entende essa palavra, e se você quer começar 2012 diferente, eu queria que você saísse do teu lugar, viesse por esse corredor. Vem aqui, eu quero orar pela tua vida. Eu quero orar por você, independente de quem você seja, meu amado. Seja você quem for, evangélico ou não, líder, membro de igreja ou não, seja você quem for, eu queria que você saísse, tentasse chegar o máximo que você puder aqui à frente, querido. Oh Deus, oh Deus, oh Senhor, faz algo mal, Deus, faz algo mal.